gente, bom dia, tudo bom com vocês? Hoje estou então em mais uma cidade aqui de Portugal, chama Tomar, que é uma cidade que fica no distrito de Santarém. É uma cidade encantadora, também cheia de histórias, do jeito que eu gosto. Então eu vou fazer o possível para conhecer muitas coisas aqui, fazer vlogs para vocês, porque realmente é muitos locais para conhecer e não dá, o tempo não dá, é muito curto para estar filmando tudo que a cidade apresenta. Aqui tem castelo, tem muita coisa bonita aqui que dá para conhecer e eu vou fazer o possível para fazer aí vlogs para vocês. Aqui eu estou na frente da igreja São João Batista, que fica aqui no centro de Tomar. É uma igreja maravilhosa, vocês vão poder ver nas imagens depois. E eu espero que vocês gostem então aí de mais uma viagem que eu estou fazendo aqui em Portugal, conhecendo então aqui as belezas, os encantos desse país maravilhoso. Então bora lá comigo conhecer Tomar aqui em Santarém.